É, a batalha contra o Aedes aegypti não para. Em Belo Horizonte, os chaveiros, com ordem da prefeitura, começaram a abrir os imóveis suspeitos de ter focos do mosquito. Quase 60 dias após decretar situação de emergência por infestação de dengue, a Prefeitura de Belo Horizonte deu início à operação de entrada em imóveis. Chaveiros foram contratados para a ação. A medida provisória, ela diz que nós podemos entrar entrada forçada. Logicamente que nós vamos usar os chaveiros para que a gente mantenha o imóvel na mesma situação que nós encontramos. A publicação da medida provisória que permite aos agentes a entrada forçada em imóveis deu força aos municípios para que ajam com todo rigor. Aqui em Belo Horizonte, essa é a primeira de uma série de ações. Técnicos da Defesa Civil e agentes do controle de zoonoses fizeram a chamada entrada forçada em uma casa noturna desativada que já havia recebido 7 tentativas de vistoria sem sucesso. Hoje a gente está aproveitando essa situação aqui. Foram encontrados alguns focos potenciais, né? Os meninos estão fazendo o tratamento, certo? E a gente vai passar para a vigilância sanitária. Segundo o gerente da vigilância sanitária, a multa é o último recurso. Mesmo assim, criadouros são encontrados como nesse prédio, onde focos de reprodução do mosquito foram detectados. Esse caso específico, ele foi tratado primeiramente pela gerência de zoonoses. E ao longo do tempo vem tentando um contato com o proprietário. Num primeiro contato, né? Concedemos um prazo para que ele pudesse providenciar a limpeza do imóvel. Aí, uma vez ele não realizando, ele foi autuado. Segundo o Ministério da Saúde, em 2015 foram registrados mais de 1.600.000 prováveis casos de dengue e mais de 20 mil de febre chikungunya no país. E nesse combate, é importante a cooperação da população. É questão de cultura e educação de todos nós, seja lá classe A, B, C ou D. É todo mundo tinha que ter essa consciência, que não tem.